Salve, salve, amigos da WBO TV, aqui quem vos fala, WBO. Galera, olha, onde é que eu tô aqui, cara? Tô no FLT, que liga Guarulhos, sou na cidade de Guarulhos, aeroporto de Guarulhos ali. Liga Guarulhos até Sé, até a Praça da Sé, né? A estação da Sé, na verdade. O que acontece? Aqui tá tranquilidade, cara, olha aí, ó. Show de bola, massa, vale a pena. Passagem custa R$4,20, mais ou menos, se eu não me engano. Beleza? Você desce ali do aeroporto, terminal 2, terminal 3, independente de onde você vier, você desce do aeroporto, tem os ônibus, aqueles ônibus ali que tá vindo ali, ó, verde, para na frente do terminal. No caso, terminal 2 é nacional, no portão 1, certo? Você pega este ônibus ali, ó, e vem até aqui, né, pra pegar, por exemplo, se você quiser ir no centro, na 25, ou mora em São Paulo, ainda tá conhecendo esse trecho aqui, tá funcionando aí a todo vapor. Só que assim, ele funciona, o trem que vai, aqui com vocês, o trem, o VLT, né, que vai daqui de Guarulhos até a Luz, a estação da Luz, ele sai de hora em hora apenas. Eu ia lá na 25 de março, mas não vai dar tempo, eu tenho outro voo, é meu dia agora, eu tenho outro voo, tô fazendo só uma escala aqui, né? Então eu tenho outro voo às 16 horas, como ele sai de hora em hora, já saiu de meio dia, só vai sair agora 1 hora da tarde. E ele chega, fica meia hora aqui, né? E demora meia hora para chegar até a Luz. Então eu chegaria lá 2 horas da tarde, é só chegar e voltar, não daria tempo. Por isto, estou cancelando aí essa ida neste... Olha, ó, o ônibus desce ali e você sobe ali e devolve você também para o aeroporto, né? O ônibus para ali e pega você de volta. E o ônibus é grátis, beleza? O ônibus grátis, o ônibus do aeroporto mesmo. Então assim, você se liga que ele só sai de hora em hora e quando ele chega demora meia hora. Se você quiser pegar ele também para vir para cá para o aeroporto. É interessante, tá tranquilo, galera, olha aí, ó. Hoje é uma segunda-feira. Quem utiliza isso praticamente é quem trabalha aqui, né, agora. E a galera que chega de viagem e tá fazendo essas baldeações como eu tô fazendo aqui. Só mostrar pra vocês como é que funciona. Eu ia fazer um videozinho pra vocês chegando até lá na 25, mas infelizmente não vou fazer. Irei retornar, ok? Então no mais é isso. Passagem R$4,20, super barato. Vale muito mais a pena do que tá pegando trânsito e do que também... tá pagando aí Uber ou táxi, né? Uber ou táxi do centro até aqui gira em torno aí de 50, 80 reais, beleza? E aqui você só vai pagar R$4,20. Os espaços dos vagões são bem espaçosos, das cadeiras, né? Tem canto para você colocar mala tranquila aí, beleza? E ali, ó, o ônibus já tá preparado para pegar a gente de volta. E é isso que eu vou fazer, vou retornar e outro momento eu venho aí e mostro pra vocês como é que funciona, beleza? Salve, salve, amigos. Aquele abraço.